Olá, tudo bem? Finalmente chegamos a um dos temas mais fascinantes da profecia. Hoje, nós vamos estudar as quatro bestas no livro de Daniel e, através desse tema, vamos compreender grandes profecias do Apocalipse. E, para começarmos bem, nós vamos ler Daniel capítulo 7. Esse capítulo vai nos ajudar a compreender o porquê dessa confusão religiosa nos nossos dias e também por que há tantas religiões se Deus é um só. Confira o que está escrito aqui no capítulo 7 de Daniel e no versículo 1 em diante. O versículo 1 diz que o rei Belsazar, rei de Babilônia, ele estava reinando, estava dominando, portanto, quando Daniel, naquela época, teve um sonho e teve visões. E o que a Bíblia relata é simplesmente incrível. Daniel diz: eu estava olhando na visão da noite, e eis que quatro ventos do céu agitavam o grande mar. E o versículo 3, ele diz: quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Dá uma olhada aqui. Olha, quatro animais grandes subiam do mar. Agora você sabe que animal quer dizer rei ou reino, e mar, água, quer dizer povos. Estes grandes animais são explicados dentro do capítulo 7 do livro de Daniel. Eu vou mostrar a você quais são esses animais. O primeiro animal dos quatro está no versículo 4, Daniel 7, versículo 4. Está escrito: o primeiro era como um leão e tinha asas de águia. Diz a Bíblia: enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas e foi levantado da terra e posto em dois pés como homem. Uau, que estranho! Um leão com asas de águia. Uma águia tem duas asas. Portanto, este leão que a Bíblia fala, ele tem duas asas. Primeiro, que não existe leão com duas asas. E segundo, que este leão saía do mar. E dentro do mar não tem leão, não é mesmo? Aqui você pode ver este leão. Você pode analisar um leão com duas asas saindo do mar. Mas eu vou te mostrar isto de uma forma muito mais clara. E você vai ver o que este leão significa. Chegando um pouco mais aqui, você pode olhar na tela e você vai ver o seguinte: o nosso planeta, o nosso mundo, já foi dominado por quatro poderosas nações. O que o livro de Daniel está querendo dizer é que estas nações que conquistariam o mundo politicamente, Deus já estava revelando muito antes disso acontecer. E o leão com duas asas, ele representa o primeiro império a dominar o mundo. E o primeiro império a dominar o mundo foi o império de Babilônia. Babilônia teve mais de um rei, mas o rei mais conhecido, mais famoso, foi o rei Nabucodonosor. E este leão representa o primeiro império que dominou o mundo, Babilônia. Babilônia dominou do ano 606 a 539 a.C. Como você pode perceber, antes de Cristo, a contagem dos anos era decrescente. Por isso, de 606 a 539. Lembrando que as asas representam rapidez de conquista. Imagine, um leão na profecia significando o primeiro império mundial. Agora vamos ver o segundo animal e o segundo império. Vamos lá. A palavra de Deus continua dizendo, continua ensinando, continua mostrando para mim e para você, agora no versículo 5, qual o segundo animal? Lembre-se que são quatro. O segundo animal está aqui no versículo 5. Diz: continuei olhando, e eis aqui o segundo animal, semelhante a um urso, o qual se levantou sobre um dos seus lados, e na boca, entre os dentes, trazia três costelas, e lhe diziam: levanta-te e devora muita carne. Um leão, primeiramente, com duas asas, e agora um urso com três costelas na boca. Olha aqui, aqui você já viu o leão e agora o urso. O urso com três costelas entre os dentes. Este urso, ele representa o segundo império a dominar o mundo. E de acordo com a Bíblia e agora com a história, nós sabemos que o segundo império a dominar o mundo foi o Império Medo-Persa. O Império Medo-Persa foi uma aliança política entre a Média
e a Pérsia. A Média e a Pérsia se uniram, formando um só bloco, um só poder, para derrotar a Babilônia, conquistar o poder e assumir a liderança. Foi exatamente isto que aconteceu. Vamos lá de novo, para que você possa ver isto de uma forma muito mais clara através da nossa tela. O urso, três costelas na boca, representa o Império Medo-Persa. O Império Medo-Persa invadiu a Babilônia numa noite em que a Babilônia estava numa noite de orgia, numa noite de festividades pagãs e de prostituição. Naquela noite, Deus se manifestou e também o Império Medo-Persa invadiu, conquistou, dominou e destruiu o poder da Babilônia. Como você pode ver, este urso com três costelas na boca, foi-lhe dito, levanta-te e devora muita carne. Isso significa que o Império Medo-Persa destruiu os três principais povos que ofereciam resistência ao Império. Por isso, três costelas entre os dentes. E então, o Império Medo-Persa, sob o comando de Ciro e Dario, eles dominaram o mundo. E o domínio foi de 539 a 331 a.C. E agora, nós vamos para o terceiro animal. O terceiro animal é curiosíssimo. Por quê? Porque ele tem algumas características na profecia que não são comuns. Vamos lá. A palavra de Deus em Daniel 7, a partir do versículo 6 agora. Nós lemos o versículo 4, o versículo 5 e agora vamos ler o versículo 6. O 6 diz assim: depois disto, eu continuei olhando e eis aqui outro, semelhante a um leopardo. E esse leopardo tinha quatro asas de ave e tinha também esse animal quatro cabeças. Que tal? Um animal estranho, não é? Um leopardo com quatro asas e quatro cabeças. Vamos dar uma olhadinha aqui. O terceiro animal, o leopardo, com quatro cabeças e quatro asas, ele representa o terceiro império mundial. E é muito interessante porque a Bíblia o descreve com essas características estranhas. Um leopardo com quatro asas e quatro cabeças não existe. Mas a Bíblia menciona. Você pode perceber que o livro de Daniel traz um verdadeiro zoológico profético, é ou não é? Mas nós vamos agora saber detalhes deste animal, do leopardo, que representa o terceiro império que conquistou o mundo, que dominou politicamente o nosso mundo. E esse terceiro império foi a Grécia. O leopardo, portanto, ele simboliza a Grécia. A Grécia de Alexandre o Grande conquistou os Medos e Persas, conquistou o mundo, e aí este poder esteve no controle durante um bom tempo. O domínio grego foi tão grande, tão forte, que o Novo Testamento da Bíblia foi escrito em grego. Alexandre o Grande foi o mais jovem de todos os imperadores destes quatro impérios mundiais. Curiosidades, por que que o leopardo tem quatro asas? Ora, se o leão tinha duas e representa a rapidez de conquista, imagine o leopardo com quatro. Significa que a Grécia dominaria o mundo em menos tempo, com muito mais rapidez. E as quatro cabeças? As quatro cabeças representam quatro generais, quatro homens de confiança de Alexandre. Cabeça é que domina o corpo. Cabeça, aquele que pensa, aquele que monta uma estratégia, que administra uma situação. Então, as quatro cabeças do leopardo significam que Alexandre o Grande tinha quatro homens que eram os cabeças da Grécia, os estrategistas da Grécia. Esses quatro cabeças, esses quatro homens são Cassandro, Lisímaco, Seleuco e Ptolomeu. Eles eram homens de inteira confiança de Alexandre. É por isso que o leopardo tinha quatro cabeças, ok? Mas a coisa não para por aí. A Bíblia agora apresenta o quarto animal. E este sim, este tem para nós um significado impressionante. Vamos lá e vamos ver na palavra de Deus, dentro da Bíblia Sagrada, este animal que chamou muita atenção do profeta e com certeza vai chamar também a sua e a minha atenção. Daniel 7, versículo 7, está escrito assim: depois disto, eu continuava olhando nas visões da noite,
E eis aqui o quarto animal, terrível, espantoso, sobremodo forte, o qual tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava, fazia em pedaços, pisava aos pés o que sobejava, era diferente de todos os animais que apareceram antes dele e tinha 10 chifres. E mais, no versículo 9, ou melhor, no 8, depois o 9, o 8 diz assim: estando eu a observar os 10 chifres, eis que entre eles subiu outro chifre, pequeno, diante do qual 3 dos 10 foram arrancados. E eis que neste chifre havia olhos como os de homem. Que coisa terrível! E a Bíblia continua: e havia também uma boca que proferia arrogâncias e blasfêmias, falava com insolência. Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha, o quarto animal, ele era terrível e espantoso. Tinha 10 chifres, tinha dentes de ferro e tinha unhas de bronze. E diz a Bíblia que do meio dos 10 chifres saiu um chifre pequeno que tinha olhos e que tinha boca. E quando esse chifre saiu do meio dos 10, imagina, 3 dos 10 foram arrancados. Esse chifre não é brincadeira não, hein? O que será que significa o quarto animal e também este chifre? Quer saber? Então vem comigo, eu vou te mostrar, de acordo com a palavra de Deus, o que este quarto animal significa e também esta ponta pequena. A palavra de Deus é muito clara. Em Daniel 7:23, você pode ver aqui, em Daniel 7:23, dizendo: o quarto animal será um quarto reino na terra. E todo mundo sabe que o quarto reino a dominar o mundo foi Roma. Portanto, esse bicho feio que você está vendo aqui, este animal terrível que você está vendo aqui, representa o Império Romano. E o Império Romano dominou o mundo durante um longo período de tempo. Nós vamos recapitular as datas em que os impérios dominaram, para que você possa chegar até o Império Romano. Vamos recapitular algumas coisas. O leão representa a Babilônia, e Babilônia dominou de 606 a 539. Depois, o urso, que representa o Império Medo-Persa, e o Império Medo-Persa dominou de 539 a 331. E depois temos o leopardo, que representa a Grécia. E a Grécia dominou de 331 a 168 a.C. Observe que a contagem é decrescente. Mas chegamos finalmente ao quarto animal, que representa, já sabe? Roma. Representa Roma. Pois é, Roma esteve no poder o maior período, esteve dominando de 168 a.C. até o ano 476 d.C. Já imaginou? Quando Maria ficou grávida, quando Jesus nasceu, quando os discípulos estavam aqui, quando Jesus morreu na cruz, era Roma que estava no poder. E lembre-se, Roma é representada por esse bicho feio que você está vendo aqui. E ele tinha 10 chifres, e do meio dos 10 chifres saiu um chifre pequeno, e esse chifre pequeno tinha olhos e tinha boca que falava com insolência. O que isto quer dizer? O que isto significa? Você quer saber, não quer? Claro, é por isso que você está aqui comigo. Então vamos agora mergulhar profundamente no oceano da profecia. Vamos lá. Os detalhes você vai ter agora dentro da palavra de Deus, da Bíblia Sagrada. Veja aqui, nós já lemos o versículo 8 dizendo que uma ponta pequena iria surgir e esta ponta pequena tinha olhos e tinha boca. Mas agora nós vamos tirar a prova dos 9. Será que tudo que falei e mostrei na Bíblia e mencionei da história, será que tudo isso está de acordo com a Bíblia? Confira Daniel 7, versículo 17. Aqui diz: estes grandes animais, que são 4, representam 4 reis que se levantarão da terra. Viu? A Bíblia comprova o que acabamos de falar. Os 4 animais são 4 reis e também 4 reinos, porque todo rei tem o seu reino e todo reino tem o seu rei. Repetindo, Babilônia, Medo-Persa, Grécia e Roma. Os seus reis
Nabucodonosor, Ciro e Dario, Alexandre o Grande e César, vários Césares, que dominaram Roma, que conquistaram, que estiveram ali como imperadores. Agora, dos quatro animais, qual deles chama mais a sua atenção? O leão, com duas asas, o urso, com três costelas na boca, o leopardo, com quatro cabeças e quatro asas, ou o bicho feio, terrível e espantoso? Com certeza, você está respondendo o terrível. Daniel, no capítulo 7, do versículo 15 até o versículo 19, ele afirma, eu vou ler somente um versículo, o 19. Ele diz, eu tive desejo de conhecer a verdade a respeito do quarto animal, que era terrível e espantoso. Daniel quis saber a verdade sobre o quarto animal. E eu pergunto a você, você também quer saber a verdade sobre o quarto animal? Sim? Já vou dizer. A verdade sobre o quarto animal é uma verdade que vai mexer com você. Talvez vai mexer com a sua fé e talvez vai mexer com a sua estrutura. Mas ainda assim, eu insisto, você quer saber toda a verdade sobre o quarto animal? Se você quer saber toda a verdade, então vem aqui. Dá uma olhadinha aqui. Este quarto animal, que tem 10 chifres, representa Roma. E este chifre pequeno que subiu depois, que tinha olhos e boca, representa Roma cristã. Você sabe, Roma teve duas fases, Roma pagã e Roma cristã. O bicho feio é Roma pagã e a ponta pequena é Roma cristã. Daniel quis saber toda a verdade sobre este animal. Lendo o capítulo 7 de Daniel, lendo o capítulo 8 e lendo o Apocalipse 18, nós chegamos à seguinte conclusão. Primeira verdade sobre este quarto animal, sobre Roma. Primeira verdade sobre a ponta pequena, Roma pagã e Roma cristã. O objetivo de Satanás seria usar o Império Romano e usar também Roma cristã, sabe para fazer o quê? Veja aqui. Primeiro, para devorar toda a terra. Segundo, para fazê-la em pedaços. Terceiro, para pisar a terra aos pés. Em seguida, diz a Bíblia, fará guerra aos santos. De acordo com Apocalipse 14, versículo 12, santos são aqueles que guardam os 10 mandamentos. E diz a Bíblia que este animal terrível, essa ponta pequena, Roma pagã e Roma cristã, faria guerra aos santos e mais, iria proferir palavras contra o Altíssimo. E você sabe, o Altíssimo é Deus. Diz a Bíblia, magoará os santos do Altíssimo. E aí tem na Bíblia um versículo que chama muito a nossa atenção. É Daniel 7:25, que diz, cuidará em mudar os tempos e a lei. Que lei? Os 10 mandamentos. Lembra os 10 mandamentos? A quinta coluna da verdade? Diz a Bíblia que este poder da ponta pequena, o poder religioso de Roma, Roma pagã e Roma cristã, trabalharia para que a verdade e para que a lei de Deus fosse mudada. E mais, diz a Bíblia que este poder iria se engrandecer até o príncipe do exército. E o príncipe do exército é Jesus. Olha aqui, jogará a verdade por terra, Daniel 8, versículo 12. E mais, olha o que diz aqui, causará estupendas destruições, Daniel 8, 25 e 26. Prosperará e fará o que lhe aprouver, destruirá os poderosos e o povo santo. E eu tenho mais algumas coisas, fará prosperar o engano. E ainda, olha esta frase. Está escrito em Daniel 8, 26, 25 e 26. Destruirá a muitos que vivem despreocupadamente. Este poder, representado pela ponta pequena,
representado por este animal terrível e espantoso. Ele iria perseguir o povo de Deus, iria magoar os filhos de Deus, iria jogar a verdade por terra. Você lembra quais são as cinco colunas da verdade? Deus, lembra? Jesus, Espírito Santo, a Bíblia e os Dez Mandamentos. A Bíblia diz que esta ponta pequena, representando o poder religioso de Roma, iria jogar esta verdade por terra. E mais, iria perseguir as pessoas. Pessoas como eu e como você. Pessoas que desejam viver e servir a esse Deus maravilhoso. Mas, infelizmente, há um poder maligno que estaria perseguindo o povo de Deus. Mas não se preocupe, porque o poder de Deus, o poder do Espírito Santo é muito maior, capaz de proteger você, capaz de cuidar de você, capaz de conduzir os seus passos pelo caminho certo, seguro e o caminho da vitória. Lembre-se, os quatro animais são quatro poderes humanos, poderes políticos, mas o quarto tem o poder satânico e o objetivo é jogar tudo por terra, é pisar, é devorar, como diz a Bíblia, é fazer em pedaços. E o versículo de Daniel, capítulo 8, o versículo 25 e 26, diz: destruirá a muitos que vivem despreocupadamente. Amigo e amiga, você tem se preocupado com a sua salvação? Você tem buscado o conhecimento da palavra de Deus? Ou você tem vivido uma vida despreocupada, nunca estudou a Bíblia, acha que não é importante, acha que não precisa ir à igreja, você até critica quem vai à igreja. Você tem vivido despreocupadamente? A Bíblia diz que Satanás, através da ponta pequena daquele animal terrível, ele quer destruir principalmente quem vive despreocupadamente. A partir de agora, não viva mais assim. Comece a se preocupar com o estudo da Bíblia. Comece a frequentar a igreja. Procure a igreja adventista. Vá à igreja adventista do sétimo dia. Eu tenho certeza que você vai começar a estudar profundamente a Bíblia. E você vai, com certeza, estar protegido pelo Espírito Santo. E nunca mais viva despreocupadamente. Comece agora a se preocupar com a sua salvação, com a sua vida e com o seu relacionamento com Cristo Jesus. Se você quer viver com Cristo, se você quer se preocupar com a sua salvação, então não perca. A partir de hoje, os demais estudos que vamos apresentar, eu tenho certeza que no final você vai levantar as mãos para o céu e vai dizer: Luiz, muito obrigado por esses estudos maravilhosos. Por que não veio antes? Não se preocupe, tudo vem na hora certa. Eu quero agora orar por você e pedir a Deus que te ajude a viver uma vida preocupada com a salvação. Está bem? Você agora vai fechar os seus olhos, abrir o coração e permitir que o Deus da profecia possa fazer por você o que você mesmo não pode fazer. Oremos. Querido Deus, eterno Pai Celestial, muito obrigado, porque hoje recebemos mais uma revelação da profecia bíblica. Entendemos os quatro animais de Daniel e, acima de tudo, descobrimos que há um poder terrível que quer nos destruir, mas também descobrimos que há um Deus maravilhoso que está do nosso lado, cuidando de nós, nos protegendo para que não venhamos cair nas ciladas de Satanás. Nas tuas mãos eu entrego este amigo, esta amiga, esta pessoa que está orando comigo, que o teu poder se manifeste na vida dele, na vida dela. Obrigado, muito obrigado por nos ouvir e nos atender. Em nome do Senhor Jesus. Amém.